a gente se encontra numa tristeza profunda. Aquilo que a gente viveu antes, talvez não volte mais. Não sabia o que era barragem. E hoje a gente vê um cenário de grilagem, madeireiros, uma mineradora a céu aberto. O rio ele tá aqui, sempre vivo. Mas se matarem ele, acabou. A briga pela água, ela é uma briga pela vida. Eles fazem promessa, eles colocam muita coisa. Mas na realidade, é totalmente diferente. A realidade é isso que nós estamos passando hoje. Hoje eu tenho que falar, caramba, será que amanhã eu tenho alguma coisa na mesa? A miséria, a fome, muita coisa eles trazem. E quando eles vão embora, pior ainda. E aí, Igor? Cianeto, mercúrio, tudo que eles utilizarem ali vai escorrer durante o rio. E agora, muito coco aqui, olha. Ele vai matar e não é só 10 quilômetros, como eles dizem. Tem uns pacozinhos aqui, ó. Aí pensam, ah, eu vou ter emprego agora, mas e amanhã? Vai me bater a tua cabeça. Aqui a gente sempre pensa no amanhã. A gente não precisa de mineradora, a gente não precisa de qualquer outro empreendimento que venha destruir a Mãe Terra. É um desenvolvimento de morte. A gente sabe que as comunidades estão aqui há muito tempo. Melhorou ele. E talvez essas comunidades nunca foram reconhecidas. Vocês não são terra indígena. Eles não queriam procurar. Tem o poço ali. Olha o motor de vinho. E aqui era o dormitório aqui. E esses empreendimentos, eles têm colocado indígena contra indígena, indígena contra ribeirinho, indígena contra pescador. Estão ouvindo partes. E isso causa afronta a outras comunidades. Porque por que que ele ouviu aquele lá e não ouviu essa outra que está aqui do lado? A gente sabe que a gente vai ter outra guerra. A gente não sabe de que forma vai ser. Mas que a gente sabe que a gente vai ter uma guerra, a gente não vai deixar barato. As pessoas estão tão alienadas durante o seu dia a dia de que elas não têm tempo para olhar nem pro céu, olhar as árvores e parar para ver como o vento toca as folhas. E a gente tem que parar com esse ciclo. Porque não tem nada de belo. É a natureza.